da XJ Monster não tá aí. Vamos, só eu e o Lucas aqui da XJ. Lucas, CWB. De final de semana é uma bosta. Olha meu espelhinho. Ei, espelho desgraçado. Chupa, chijoteiro. Tamanho da morena, velho. É foda. Limpava avisar que chegar em casa. Tô cheio de mosquitinho. Vixe, vixe, deu ruim ali. Deu ruim ali. Caminhão do exército, fiestinha, dois capacetes. Vixe, deu ruim. Viciado nas empinadas.
Olha, velho. Bonitão, hein? Nossa, que foda. Foda. Mas cuidado, pode ser daí com tudo. Já tinha, venha. Aqui dá pra dar um estiquinho. Tem muito dinheiro, velho. Ah, três bichos, ó. Três bichos olhando moto. Oi? Três bichos olhando moto. Idiota pra caralho. Três cuecas olhando moto, mas são tudo viado mesmo. Tem que arrumar esse espelho, caralho! Vai comprar um espelho desse novo, essa é a fortuna, mano. Não, isso que dá garantia. Ah, tá. Mas tem um cara aqui de São Paulo, colocou um espelho de CG. Sério? Ficou bom? Esse cara é uma bosta pra enxergar. Eu nem uso. Ai, caralho! Me gelo com esse deslizamento. O motoboy tudo pira, velho.
XJ não. Aqui é quatro pinças muito louca, né, velho. Merda é essa? Transporte de órgãos. Camarinha?